Rua Ademar Rocha, Jockey Clube. A nossa equipe se encontra nas proximidades aqui de um restaurante famosíssimo na capital do estado do Piauí. O motorista deste caminhão vinha deixar uma carga exatamente no restaurante. É possível a gente ainda ver, olha só, o carro, olha só o barulho. Ligado, literalmente. É porque nas primeiras horas da manhã desta segunda-feira, o motorista saiu daqui, foi até ali a avenida e lá se deparou com dois elementos em uma moto. Quando ele chegou neste ponto aqui da Avenida Dom Severino, olha só, ele se encontrou exatamente aqui, ó, com os dois elementos. Daqui, ele saiu correndo e quando chegou exatamente aqui, neste ponto, os dois homens já estavam no ponto para tirar a vida do caminhoneiro. Aqui acuado, já que para cá não tem saída, o motorista foi assassinado por esses dois elementos. Mas o que é que a polícia sabe acerca da morte deste caminhoneiro pernambucano? Cidadão natural de Recife, que trabalha na transportadora Norte e Sul, que lida com gêneros alimentícios. Parece que ele estava na esquina fazendo uso do celular, o que chamou a atenção de uma dupla de motoqueiros, que veio de encontrar o mesmo efetuando o latrocínio, né? A polícia não tem pista ainda dos meliantes? Não, só sabemos que eram dois elementos, de jaqueta preta e uma Factum preta. Mas lá no local a gente visualizou que é repleto de câmeras de segurança. Creio que a Polícia Civil vai pedir o uso das imagens para fazer as melhores averiguações do caso. Até porque daqui para frente o trabalho é da Polícia Civil. Exatamente, o policiamento ostensivo foi feito por policiais do 5º Batalhão de Polícia, que tem à frente o Major Pessoa. A entrevista com o capitão Thales, do 5º Batalhão, falando da morte de um caminhoneiro na zona leste da capital do estado do Piauí, na Lente. Então na tela da TV Antena.